Fala galera do YouTube, tá começando mais um vídeo do nosso canal. Hoje eu trago para vocês essa bolsinha, porta celular e carteira, simples e fácil de fazer. Gente, uma horinha dá para fazer uma bolsa dessa. Ela ficou medindo 15 de largura por 20 de altura, tá? Ela ficou medindo esse tamanho aí. Essa bolsinha aqui é uma bolsa porta celular, fácil de fazer. Também cabe uma carteira. Olha só que linda aqui. Carteira. Olha, cheia de papel, carteira e o celular. Então, celular e carteira. Aí eu fecho no botãozinho aqui com as correntinhas. Esse eu não fiz com botãozinho de pressão, já fiz esse daqui, ó, que também fecha super bem. Então é isso. Bora pro nosso passo a passo de hoje, essa bolsinha porta celular e carteira fácil de fazer. Bora! Turma, eu começo nossos trabalhos com uma agulha 4.5, meu barbante número 8, na cor pink. Eu faço a laçadinha inicial e faço um total de 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Fiz 20 correntinhas. Eu conto uma, duas na terceira, depois da terceira, na quarta correntinha. Eu faço meu primeiro ponto alto. Na próxima, ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Ponto alto. Então, em cada correntinha da base, a gente vai preenchendo um ponto alto, ó. É bem facinho. Cada correntinha da base, um ponto alto. Ponto alto. Ponto alto, ponto alto, ponto alto, ponto alto, ponto alto. Ficamos aqui com contar, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 pontos altos. Viro o meu trabalho, subo as três correntinhas, que equivale a um ponto alto também. Agora virando, e aí eu coloco, ó, em cada ponto alto da carreira anterior, eu coloco um ponto alto. Então, nós vamos fazer novamente os mesmos 18 pontos altos. Assim a gente vai fazendo, aí vira, volta fazendo, vai fazendo 18, vai, volta fazendo 18. Gente, tem que lembrar que tem que ter contagem, o crochê é contagem. Então, se nessa primeira carreira nós colocamos 18, nas demais também tem que ter 18. Se vocês fizerem ponto a mais, vai ficar larga. Ou se colocar pontos a menos, ela vai estreitar e vai ficar torta a bolsa. E a gente não quer isso. A gente quer uma base bem retinha para que na hora que a gente feche a bolsa, finalize, ela fique bem perfeitinha, tá bom? Então, vamos fazer várias carreiras. Eu vou fazer um total de 20 carreiras. Então, aqui já tem a primeira, tô fazendo a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, a sétima, a oitava, até a 20ª carreira. 20 carreiras de pontos altos.
A contagem de pontos altos são 18. Então, vai com 18, volta com 18. Vai com 18, volta com 18. Até nós completarmos 20 carreiras, que é o corpo da bolsa. Eu vou fazer minhas 20 carreiras e eu já volto mostrando para vocês como ficou, tá bom? Vamos lá. Pessoal, então tá aqui o corpo da nossa bolsa, porta-celular. Eu fiz por 20 carreiras. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 carreiras. Feitas 20 carreiras, eu vou agora montar a nossa bolsa. Eu pego essa parte aqui. Eu não corto meu barbante, né? Que quanto menos emendas tiver, melhor para a gente aproveitar a bolsa. Então, eu pego aqui nesta correntinha e vou começar a fechar ela com um ponto baixíssimo. Podemos fechar no ponto baixíssimo, pegando um ponto da frente com o de lá. Ponto baixíssimo em cada ponto. Aqui, ó, próximo. Pego um ponto alto deitado daqui e o de trás também, ponto por ponto. O ponto baixíssimo é assim, ó, gente. E eu deixo ele bem alongado. Deixa eu abaixar mais aqui no ensinamento. Bem alongado para que não fique repuxando. Da frente com o de trás, ponto baixíssimo. Da frente com o de trás, ponto baixíssimo. Da frente com o de trás, ponto baixíssimo. Frente com trás, ponto baixíssimo. A frente e atrás, ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo, baixíssimo, ponto baixíssimo, ficando assim. Agora eu corto. Legal dessa bolsa, ela é bem prática, bem rápida. Ah, vou sair, eu quero uma bolsinha porta-celular. Não tem conversa, gente. Vai lá, já pega o barbante número 8, começa a fazer a bolsinha. Uma meia hora, uma horinha, tá pronta uma bolsa como essa. Aqui a gente já tá emendando a outra parte. Lembrando que todas essas emendas vão ficar para parte de dentro da bolsa, né? Baixíssimo, baixíssimo, baixíssimo. Baixíssimo, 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 baixíssimo. Baixíssimo, baixíssimo. Corto meu fio. Lembrando que eu falei para vocês que a gente não pode apertar o ponto, tem que ser um ponto baixíssimo, bem alongado. Aqui, então, essa a gente vai ficar para dentro da bolsa. Depois a gente esconde aqui esses fios, né? Enquanto a gente deixa assim só. Aí eu venho, desviro a bolsa. Ela é porta-celular, ó como ficou a lateral, gente. Fica bem legalzinho, fechada. Porta-celular, mas ela cabe também uma carteira aqui dentro, tá? Eu já fiz. Acabei com uma carteira e o celular, que é o que eu saio, geralmente eu saio, né? Depois a gente vai embutir os fios lá pra dentro. Ok? Aqui, agora a gente vai fazer a alça.
Vamos fazer a alça agora. Também é bem fácil para fazer a alça. Vou soltar aqui o fio. Podemos fazer com barbante 8, mas podemos fazer também com aquelas alças prontas, né? Também. Então, eu pego aqui, ó, na lateral da bolsa. E faço uma, oh, desculpa, gente. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Eu vou fazer com 100, gente. Porque pra minha altura, eu tenho uma altura mediana, então 100 pra mim fica ótimo, porque eu gosto de levar de lado 100. Mas quem quer fazer um pouquinho maior, pode colocar 110. Fiz as 100, aí eu venho aqui. Na lateral também, da bolsa, prendo com ponto baixo, viro meu trabalho e em cada correntinha da base eu vou fazer um ponto baixo, que é para quê? Para ficar minha alça mais grossinha e ela ficar grossa e também bem mais reforçada, ó. Se a gente quiser pegar só nessa parte aqui do alcinha do ponto baixo, pode também. Deixa eu pegar então desde aqui de baixo, numa alça só do ponto baixo. Então, turma, a gente vai fazendo assim, ó. Em cada uma, a gente vai fazendo ponto baixo. Cada ponto baixo. Olha como vai ficando bem mais grossinha a nossa alça e reforçada. Vamos fazer por toda a alça, fazendo em ponto baixo. Quando tiver finalizando, eu venho mostrando como ficou. Turma, fiz aqui um ponto baixo. E depois a gente vai embutir essas sobrinhas toda aqui dentro, né? Ainda não cortei. Vamos lá embutir direitinho. Turma, já arrematei meus fios, ficando assim a alcinha da nossa bolsa. Agora eu venho para os detalhes final,
finais, né? Ó, e aqui eu tenho um botãozinho que eu posso costurar ele aqui centralizado. Aí eu vou pegar uma correntinha para passar e fechar aqui. Daí eu tenho a etiquetinha, eu coloco aqui no cantinho embaixo. E para dar um grand finale aí na nossa bolsinha, eu posso estar vindo, vou ver mais para cá, com uma florzinha. Isso, ó, eu tenho essa florzinha aqui que o passo a passo está no canal Núbia Cruz. Núbia Cruz Crochê, eu vou deixar na descrição do vídeo de hoje o link dessa florzinha. Eu tô procurando aqui onde eu vou colocar ela para eu colocar minha etiquetinha. Geralmente eu gosto aqui embaixo, ó. Né? Então vamos fazer esse acabamento final. Eu vou primeiro costurar aqui o meu botãozinho. Turma, olha só como ficou bonitinho aqui. Eu costurei a minha florzinha, coloquei essa cor amarela. Gente, eu fiz essa florzinha, mas vocês podem fazer a flor da preferência de vocês. É a que eu tinha aqui disponível. Aqui também poderia colocar uma pérolazinha, não coloquei, né? Aí preguei aqui a etiquetinha, o botão. O botão eu fiz 6 correntinhas, que é para fazer essa argolinha aqui e fechar dentro do botão, para não ficar abrindo a nossa bolsa. Como eu falei para vocês, essa bolsinha, ela cabe uma carteira e um celular. Eu vou colocar aqui já já, né? Uma medida dela. Ficou medindo aqui 15 de largura por 20 de comprimento. Aí eu venho aqui, como eu falei para vocês, coloco o meu celular, se tiver na capinha serve, a minha carteira. E ficou ótimo o tamanho dela, ó. Cabe um celular e uma carteira. Aí aqui eu fecho as 6 correntinhas. E tá pronta a nossa bolsinha, porta, celular e carteira ao mesmo tempo. Olha como ficou aqui a parte de trás, essa parte da frente. Como eu falei, eu tenho uma estatura de 1,65. Eu gosto de carregar de ladinho, sem corrente ficou boa, mas para vocês que é um pouquinho mais alto ou que vão fazer para vender, coloca aí 110 correntinhas, que é para ficar maior a alça, tá? E eu fiz com 100, mas 100 para mim fica um tamanho bom, que eu gosto dela mais curta, mas quem gosta mais comprida faz 110. Tá bom? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do passo a passo de hoje, essa bolsinha. Quem gostou, taca o dedo no like, não se esquece de se inscrever, tá bom? É isso, um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal, valeu!